As leiteiras. O Paulo e a Suzana ficou lá em cima, tá? A baleia tá dando leite normal nessa teta da frente de cá, Paulo? Ué. Essa aqui tá mais murcha. Qual que deu mastite? E Priscila, trenzinho chonado. Priscila. Priscila. Priscila, olha pra cá. Priscila. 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 Não é pra você mijar, não. Fortaleza. Cabrinha. Ah, lindóia, chamada. Deixa a cabrinha beber água, moça. Juamento. Coisa linda. Coisa linda do Léo. Pedreira. Pedreira agora que é a mais coroa aqui, né, Paulo? Eu acho essa rocha ali no luxo. Peitaria, isso dá leite fácil agora de tarde, viu? Deus abençoa. Da Una. Você não é artista, é? Não, né? É porque a capinha vermelha? Não, moça. Se eu chegar tão perto, não. Esse chifre seu aí é meio perigoso, né, não? Esquisita. Você tá cheirando aqui onde não é da sua conta, né? Sai pela crauna. Joada.
Paloma. Espetáculo, hein? Meu Deus. Você não é parecida não, né? Craúna é que gosta de fazer graça. Eita, que as nossas leiteiras estão bonitas, viu? Nos conserva. Tá bom. Ah, a boneca tá lá em cima. Você percebeu que a Suzana não tá aqui dentro, né? Ah, não, tá faltando ela. Elas estão lá em cima. Não, o campeão também, hein? Come com força. Olha o tourão. Qual? É, a Madonna também tá lá em cima. Não, para com essa cachaça. Julieta também. É não, campeão? Mas vocês estão desperdiçando os meninos. Tá do lado de cá. Esse daqui a pouco vai pra venda. Qualquer 10 conto leva. Qualquer 10 mil leva esse garrotão aí. Holandês de primeira. Aqui a maioria já tá enxertada dele. Se vier pelo menos umas 10 fêmeas, hein? Nó, que beleza, hein? É, eu tô achando que dessa vez a gente vai ter umas 10 fêmeas. A outra tá aqui do meu ladinho, a Craúna. Ela vem, não sei se ela tá querendo que passe a mão nela. Qual que é a sua, Craúna? É, você gosta de um carinho? Ah, meu Deus. Será que a menina com um chifre desse tamanho aqui é perigoso? Menina chifruda. Mas mansinha. Essa é boa, viu? Tranquila. Né, Kauna? Ó, mansinha. Ô, dó, gente. Que carinho essa menina. Ô. Coisa boa, senhor. Isso que é bom, criação mansa. Né? Não é Maria, não, mas você é bem parecida, né, Crauna? Cruz, credo. Sai pra lá. Não, não, baleia. Bitela. Ditadura. Ditadura. Linda. As nossas crianças estão bonitas, Paulo. As nossas crianças estão bonitas. Graças a Deus. Eu achei que o nome de ditador interessante. Diferente, né? É verdade. Até a fortaleza que estava meio perrengue já está bonita de novo. Eu acho que ela já emprenhou, Paulo. A questão é porque como a pedreira estava no cio, aí o boi fica desse jeito, aí mexe com uma, mexe com outra, entendeu?